José Simão! Buenos dias, amigos! How are you, Mr. President? Acorda, galera amada! Buongiorno! Saiu, hein? Buongiorno! Acaba de sair a piada do dia. Opa! Sabe como chama um avião de crente cheio de cocaína? Pode crer. Isso, defendo um avião de crente cheio de cocaína. Pode crer. Pode crer. Essa polícia metendo o nariz onde não é chamada. É um avião de carreira, presidente? Voo de carreira. É um voo de carreira? Avião de carreira é ótimo. Agora, o nosso sabe-guru aqui segue trazendo notícias exclusivas das vereanças brasileiras. Ai, temos mais um vereador falando? Ah, temos aqui o Megali, meninas. A sonora de um vereador. Que é o seguinte, vereador de São Bento do Una, em Pernambuco, irrita colegas ao assobiar em sessão. O Brasil é bizarro. Agora, as ideias, tá vendo? Vamos ouvir, ele é subir. Vamos lá, ué. Essa porra. Vereador. Opa. Deixa eu conversar com você. Eu não posso assobiar, não, é? Não, deixa eu falar, homem. Já começasse, bicho. Já, gritar não. Bicho não. Vossa Excelência. Vossa Excelência. Já começou. A gente tem que se comportar aqui como vereador. Um minutinho só. A gente tem que se comportar aqui como vereador. Eu vou assobiar. O senhor não vai empatar do assobiar, não. Empatar. Isso aí. Eu não empato. O senhor não empata, não. Empatar. O pique é meu. Só vai vir empatar aqui. Eu vou empatar. Vem aqui empatar aqui. O grito é empate. Já tá desligado o microfone. Bora, não. Tá cansado a sua palavra. Tá caçada a sua palavra. Eu vou assobiar. Eu vou assobiar. Ainda causou maior tumulto. O cara exercendo a liberdade. Não, ele tá exercendo o seu direito de assobiar. É a liberdade de assobiação. Liberdade de assobiação. Caramba. Não é mais pra agir com o bicho, não. Vamos ouvir de novo esse assobio dele. Essa porra. Vereador. Opa. Deixa eu conversar com você. Eu não posso assobiar, não, é? Não, deixa eu falar, não. Já começasse, bicho. Já, gritar não. Bicho não. Bicho Vossa não. Excelência. Vossa Excelência. Já começou. A gente tem que se comportar aqui como vereador. Um minutinho só. A gente tem que se comportar aqui como vereador. Eu vou assobiar, o senhor não vai empatar do assobiar, não. Empatar. Eu não empato, o senhor não empata, vou não. Empatar. O pique é meu, só tô vendo empatar aqui. Eu vou empatar. Vem aqui empatar aqui. O grito é empate. Já tá desligado o microfone. Bora, não, tá cansado a sua palavra. Imagina o histórico do sujeito, né, pra chegar a esse ponto. Tem um ouvinte aqui dizendo que ele recebeu a mercadoria do avião dos crentes. Não, né? Ele tá cumprimentando os eleitores dele. Tá chamando os eleitores dele. Nossa, Simão, presidente. Ô, louco, bicho. O ouvinte falando, meu assobio não, jamais... meu assobio jamais será vermelho. Isso. Ô, Simão, agora o Barão tava falando agora há pouco da fumaça lá, que tomou conta de Nova York. A gente também traz informações importantes aqui do Brasil. Da fumaça aqui no Brasil? Sim, no Brasil está uma fumaça brava, tá, viu? Tá. Tanto que um ouvinte nosso mandou a frase dele, que é papo de maconheiro. Ele diz o seguinte, nosso ouvinte. Eu fumo, mas não trago. Tá. Quem traz é um tio da Damares. Quem manda buscar é um tio da Damares. Aliás, sabe o novo apelido da Damares? Erva Angélica. Pode crente. Pode crer. Damares is back. Vamos encerrar com o meme? Sim, tem um meme aqui que eu mandei até a foto para vocês, né? Que são os novos empregos do Bozo e da Michelle. Ah, olha aí.
É, porque o dinheiro foi todo pro kit robótica, então eles precisavam achar um... Precisava arrumar um bico. Então, eles viraram sanduíche, homem sanduíche no centro de Brasília. É. Ele um homem sanduíche, ela mulher sanduíche. É. Bolsonaro sanduíche, com a pacona. Atestado médico, diploma e comprovante de vacina. Falar com o Mauro Cid. Falar com o Mauro Cid. É, tratar com o Mauro Cid. É. E ela? E ela, com aquela placona de mulher sanduíche, compro ouro e joias. Oba! Epa. Oportunidade. Aceito o cheque. Oportunidade hasta sexta, presidente. Hasta sexta, minha gente. Essa porra.